Boa noite, pessoal. Tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no Congresso. Você consegue entrar por aí? Não é pelo Facebook, é pela página do Dalini. No Facebook. Boa noite, pessoal, tudo bem? Vamos esperar mais um tempinho o pessoal entrar. Hoje eu trouxe vou trazer uma coisa aqui bem bacana pra vocês, vocês vão gostar bastante. Com o tema natalino, né? Que é o tema desse congresso aqui. Deixa eu pôr essa câmera um pouquinho mais perto. É congresso do quê? Aline Cakes Top Class. Bom, pessoal, para quem já tá aí, vou me apresentar. Eu sou a chefe Carol Incheski. Eu sou formada em gastronomia. E dou aulas de confeitaria, porque a parte que eu amo mesmo é a confeitaria. Hoje eu tô aqui em parceria aí com a Aline e com a Forma Suíça, que é uma empresa que trabalha com formas de acetato. Tenho certeza que vocês já ouviram falar, que são essas forminhas aqui. E hoje eu vou mostrar esse modelinho aqui pra vocês, que é do bolo no palito. Tá super em alta. E aí eu vou fazer uma decoração em pasta americana e vou ensinar um recheio de trufa de panetone, que é sucesso aí, tem muitos alunos meus vendendo demais essa receita agora no Natal e eu tenho certeza aí que vocês vão adorar. Então fiquem ligadinhos aí, compartilhem essa live para que mais pessoas tenham acesso aí, para que mais pessoas aprendam a fazer essa receita, tá bom? Boa noite, olha que legal, a Cleusa é de Portugal. Bem-vindos, pessoal. Vamos lá, pessoal, vamos entrando, vamos deixar mais uma galerinha entrar e a gente já dá início para também aí dar privilégio para quem entrou no horário certinho, né? E aí, contem para mim de onde vocês são. Contem aí pra mim se vocês estão gostando das lives do congresso, já teve bastante live legal, né? E as lives vão agora até o dia 15. Contem aí pra mim se tem alguma coisa que vocês gostariam de aprender, comenta aí pra mim. Se tem alguém aí também que já me conhece, comenta aí também. E não esqueçam, hein, de subir essa live, compartilha aí em todos os grupos que você participa, compartilha aí com os amigos de vocês. Para que mais pessoas entrem aí para assistir. Olha, de Feira de Santana, Bahia, Jaú, São Paulo. Obrigada por compartilhar, gente. Obrigadão. Bom, gente, vamos começar, né, dar início à nossa live, porque senão a gente acaba demorando muito. Amor, vou pedir só para você derreter esse chocolate aqui pra mim. Gente, uma coisa... Não, amor, desculpa, esse aqui, ó. Esse aqui primeiro, depois esse daí. Gente, uma coisinha. Eu sempre uso pra derreter, não sei se deu tempo. Me empresta esse outro pra eu mostrar aqui pra eles, mano. Eu sempre uso um saquinho. É um saquinho plástico, tá? Eu compro ele, é que eu sou aqui de São Paulo, tá? Eu compro ele lá perto do mercado municipal, tá? Que lá tem várias lojas de embalagens. Mas vocês acham também em lojas de papelaria, vocês acham tranquilo. E eu sempre derreto meu chocolate nesse saquinho, tá? Ele tem que ser, no mínimo, PP, que é de polipropileno, 0,6. A partir do 0,6, você pode usar tranquilamente no micro-ondas, que ele não derrete e não vai passar nenhuma toxina pro alimento, tá? Então isso é super bacana, uma dica aí super bacana, porque a gente não precisa ficar sujando o pote, né? E que o chocolate realmente, geralmente ele faz uma meleca, né? Então pra evitar aí,
Então vocês podem estar utilizando. Tá bom? Ó, é um saquinho assim. Esse daqui, ele tem mais ou menos o tamanho para caber uma folha A4, tá? Mas existem vários tamanhos, pequenininho, maior, aí vocês conseguem escolher nas lojas, tá? Mas tem que ser a partir do PP06. Se você for na loja e falar, eu quero um saquinho PP06. Não vai falar que é saquinho para derreter chocolate, porque a maioria das pessoas não sabem disso e ela vai falar que lá não tem, tá? Então, é PP06. E qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem mandar aí nas minhas redes sociais, que é @carolmicheschi. Depois vou colocar nos comentários e na descrição desse vídeo. Beleza? Aí, ó, super fácil de derreter. E aí o processo de derretimento é o mesmo, tá? Que é o que o William tá fazendo ali no micro-ondas. De 30 em 30 segundos, ou não tem micro-ondas, derrete no banho-maria. Só tomando cuidado para a água não encostar, né, no recipiente e o seu chocolate não acabar queimando, tá? Bom, a gente vai fazer aqui o nosso bolinho no palito e para começar, a gente vai começar fazendo a casquinha. Essa forminha aqui, ó, de bolo no palito e também ela é conhecida também como picolé, tá? É da forma suíça, ó. É legal essa daqui que às vezes você não quer fazer uma decoração assim, ai... não tem uma decoração X, né? Igual hoje que eu vou fazer de Natal. Mas vamos supor que fosse só pra venda desse bolo no palito, sem tema, você pode estar usando esses lacinhos que já vem aqui, ó. Acho que dá pra ver, né? Tem, ó, 4 lacinhos que vem que dá pra você fazer com o chocolate também. E aí depois você cola como decoração aqui no seu bolo no palito. Fica bem bonitinho também. Bom, aqui, o que, que a gente vai fazer? Todas as formas da forma suíça tem uma marcação. Pelo vídeo não vai dar pra vocês ver, porque é bem clarinha, porque é bem sucinta pra não ficar a marca no seu chocolate, tá? É só pra você enxergar até onde você tem que pôr seu chocolate. Então, a gente vai colocar até essa risquinha aqui. E o que, que eu indico pra vocês? Até a risca ou passa um pouquinho. Nunca deixa faltando um pouquinho, porque senão depois você vai colocar o acetato aqui, o acetato não, o silicone aqui, e aí quando você for tirar vai estar faltando chocolate e aí você acaba perdendo o processo, aí tem que fazer repetir todo o processo de novo. Então sempre até a risca ou então passa um pouquinho da risca. Aqui, ó, eu vou estar utilizando cobertura fracionada, tá? Não vou usar o chocolate porque pra ser mais rápido aqui, pra não ter que fazer a temperagem e tudo mais. Então, tô usando aqui cobertura fracionada. Aí pode ser qualquer marca, tá, gente? A marca que vocês já têm o hábito de utilizar. Então, a gente vai colocar aqui, ó, até essa marcação. Vamos colocando. Ó, deu. Aí para, dá uma batidinha. Aqui é a mesma coisa. Coloca até a risca. Deu. Dá uma batidinha. Deu. Prontinho. Tá vendo como o saquinho é super prático? Já cortei aqui, coloquei. Tá tudo certo. Aí eu deixo o meu chocolate aqui um pouquinho e a gente vai colocar a parte do silicone agora, tá? Deixa eu abaixar mais um pouquinho para os comentários não ficarem em cima do que eu tô fazendo. Acho que agora deu. Você vai cortar minha cabeça? Tá cortando um pouquinho, mas acho que tá bom. Você tá conseguindo me ver? Tá. Ó, gente, e aí aqui... Vamos ver, deixa só... Ele tá olhando ali pra ver se tá muito esquisito. Não. Tá bom, né? Então, gente, aqui, ó, a gente vai colocar na nossa forma. E o palito, ele só vem depois, beleza? Então, ó, aí a gente aperta aqui em cima. Nunca coloca o dedo aqui, tá? Porque se você colocar o dedo aqui, você pode afundar demais e acabar ficando com um buraco na hora que você for soltar. Então, sempre assim... Tá? Aí a gente vira e dá uma passadinha com o dedo em toda a lateral, que isso vai fazer o chocolate ficar
Uniforme. Não tem problema que vaze, tá? Não tem problema. Prontinho, ó, gente. Tá certinho aqui. E aí vocês vão levar na geladeira nessa posição. Porque se virar ela assim, o chocolate vai escorrer pra baixo e aí vai ficar faltando chocolate também. Então levem nessa posição pra geladeira. E enquanto a gente faz isso, enquanto o chocolate gela, a gente vai começar a fazer o nosso recheio, tá? Por favor. E aí, gente, como eu disse pra vocês, esse recheio é super legal. A gente vai utilizar ele aqui dentro do bolo no palito, mas vocês podem fazer ele enroladinho. Depois vocês dão uma bisolhada lá no meu Instagram. Dá pra você comentar ali o meu Instagram, pro pessoal? Vocês dão uma bisolhada lá no meu Instagram, que lá eu fiz uma trufa de panetone. E pra vender, gente, eu já vendi muito isso, muito mesmo. E tem muitos alunos meus que estão vendendo essa trufa, porque ela é super bacana e é uma delícia. Vocês vão amar. E é super fácil de fazer. Então, o que a gente vai fazer? Vocês podem fazer ela enroladinha e depois banhar na cobertura. Mas aqui a gente vai utilizar como um recheio, tá? Pro bolo no palito. No caso, vai ficar um panetone no palito, né? E se tiver alguma dúvida, gente, vocês me perguntem aí, beleza? Ah, a Simone já tinha até colocado, Moura, lá. A Simone tá aí. Obrigada, Simone! E, gente, também a Simone colocou aí o link da forma suíça, tá? Pra vocês adquirirem essa forminha, tá? Lá pelo link. Bom, gente, vamos lá. Aqui eu tenho panetone, tá? Não quer o panetone? Quer usar chocotone? Use o chocotone, tá? Usa aí o que você gosta. Beleza? Deixa eu levantar aqui um tiquinho. Usa aí o qual você mais gosta. Não gosta do de frutas? Então usa o chocotone. Dá super certo também. O que que a gente vai fazer aqui? Primeira coisa. Eu indico vocês utilizarem uma luva para esse processo. Porque a gente tem que usar as mãos. Não tem como usar uma espátula para fazer esse processo. Senão ele não vai misturar uniformemente. Então utilizem uma luva para este processo. Não que seja errado colocar a mão no alimento, tá? De maneira nenhuma. A mão é o nosso maior instrumento de trabalho, né? Mas como é melequento, eu gosto de estar colocando. Antes de eu colocar, eu vou fazer o quê? Aqui eu tenho 250 gramas de panetone de frutas, tá? Eu vou começar picando esse panetone. Então, ó, eu vou picar ele todo. Pica todo o seu panetone. E aí, gente, a gente tem que colocar aqui alguma coisa pra umedecer esse panetone. Que é igual quando a gente faz o cake pop, que é aquele que a gente coloca pedaço de bolo com algum recheio e boleia e faz um palitinho. É praticamente o mesmo processo, só que em vez de utilizar o bolo, a gente utiliza o panetone, tá? Então, ó, eu piquei aqui, ó, grosseiramente, tá? Não precisa deixar minúsculo, tá? Não precisa virar uma farinha. Piquei grosseiramente. E aí, eu vou fazer aqui com uma ganache de chocolate meio amargo. Eu gosto mais, que eu acho que tira um pouco do doce. Porque o panetone já é doce. Eu preciso pôr um recheio muito doce aqui. Mas eu já comi também, já fiz com doce de leite, com um brigadeiro e fica super gostoso, só que fica um pouco mais doce, beleza? Então aqui a gente vai fazer a nossa ganache. Então 250 gramas de panetone e aqui eu tenho 150 gramas de chocolate, tá? Meio amargo, já está derretidinho aqui no meu saquinho. E aí, gente, eu vou colocar aqui 75 gramas de creme de leite. Então, ó, 75 gramas de creme de leite. Coloco aqui e
Misture. Tá dando pra entender, gente? Gente, compartilhem aí a live. Ainda tem pouca gente aí, hein? Compartilhem aí que a gente tá só começando. Então, gente, ó, fiz a minha ganache. E aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar essa ganache aqui no meu panetone. Gente, fica sensacional, vocês vão amar. Aí, agora, ó, eu vou utilizar a luva. Pra aquele processo que eu falei que é melequento. Então vamos lá, ó. E aí eu vou colocar a minha ganache aqui. Coloco metade. Mexo. Dependendo do panetone que você usa, pode ser que peça mais ganache ou menos ganache, tá? Igual esse daqui que eu tô usando é aquele da Visconde, né? E ele tá bem úmido. Ó, nem coloquei tudo. Vai utilizar um pouco menos, ó. Ainda ficou um pouco menos da metade aqui, ó, no meu saquinho, ó. Tá vendo? Então eu nem vou colocar inteiro. Então vamos lá. Ó, ele tem que ficar numa textura assim, ó, que você consegue pegar, fica parecendo uma massinha de torta, só que mais úmida, né? É isso daqui. A gente não pode deixar ele muito mole, senão já perde um pouco do sabor do panetone. Ok? Ó, então, mais ou menos, ó, nessa textura, é molinha, maleável, já tá bom. E aí a gente vai colocar isso daqui dentro do nosso bolo no palito. Vamos lá, gente. Enquanto a casquinha tá lá firmando, a gente vai começar com as decorações, tá? Então vamos lá. Eu vou utilizar aqui pasta americana pra decorar. Mas poderia ser chocolate, você pode fazer um risquinho com chocolate, colocar corante lipossolúvel, né, que é o corante específico para chocolate, e tá colorindo, que também fica legal. Você pode colocar aqueles transfer para chocolate, que também fica bem legal. Dá para vocês inventarem moda aí, ou só fazer dessa maneira, sem decoração nenhuma, só para venda mesmo. Dá pra vocês venderem o ano todo esse bolo no palito, não só agora no Natal, tá? Aqui vai ser só uma ideia pra vocês fazerem aí mais uma opção pro Natal de vocês, beleza? Ficou alguma dúvida, gente? Então, ó, derreti a cobertura fracionada, coloquei lá na forminha. Agora, aqui, eu fiz a trufa de panetone, né? Que aí eu usei chocolate meio amargo, creme de leite e... panetone, tá? Mas poderia ser o chocotone. Aí vocês podem fazer com a massinha que vocês quiserem. Poderia ser um bolo também aqui no lugar, né? Em vez de ser a massa do panetone. Então dá pra vocês inventarem moda aí. Poderia ser uma massa de pão de mel, que também ficaria muito bom. Já precisou fazer essa mistura aí com o pão de mel e o doce de leite? Fica top também. Gente, vamos lá. Aqui eu colori três cores, né? Que são as cores aí... clássicas do Natal. Aqui eu tenho vermelho, o preto, que é pra fazer detalhes de olhinhos e tal, e o verde pra gente fazer umas arvorezinhas. E tem uma pasta aqui branca também. Gente, aqui, geralmente, eu até esqueci de colocar. Eu vou colocar agora. Eu não deixei separado e eu esqueci. Agora que eu lembrei. Cadê ela? Aqui. Tá até acabando a bichinha, de tanto que eu uso. Tem uma essência nas lojas de confeitaria que chama Rum da Jamaica. Tá, ó, essa daqui, não sei se dá pra ver.
Chama Rum da Jamaica. Mas é esse o nome, Rum da Jamaica. Coloquem e provem. Vai ficar sensacional. Não tem Rum da Jamaica? Compra um rum normal e coloca também. Vai ficar muito gostoso, dá uma diferença demais. Poderia ser uma essência de laranja aqui também, para lembrar aí o sabor do panetone. Tem muitos alunos que estão com dificuldades, né, gente? Por causa da pandemia, tem muita coisa faltando nas lojas, né? E tem muitos alunos que estão com dificuldade de encontrar a essência de panetone. Não achou a essência? Coloca a essência de laranja também, que ela lembra muito o sabor. Então aqui eu só vou dar uma misturada na essência, porque, gente, dá toda a diferença, tá? De vocês colocarem. Prontinho. Vamos deixar aqui de ladinho. E agora a gente vai fazer a decoração em pasta americana. Eu vou abaixar a câmera aqui pertinho, tá? Pra vocês conseguirem ver melhor. Vou abaixar ela mais um pouco. E aqui, gente, a primeira decoraçãozinha vai ser uma decoração de árvore de Natal. Eu vou utilizar aqui... No ano passado, eu ensinei vocês a fazerem uma árvore com a tesoura. Depois vocês procuram aí, porque tá salvo aí na página. Na do ano passado, eu ensinei a fazer com uma tesourinha, né? Que a gente faz uma coxinha e depois vem fazendo como se fosse... as folhas, né, da árvore. Fica bem bacana. Mas hoje eu vou fazer com o cortador, tá? Eu tenho esse cortadorzinho aqui, ó, que ele é uma arvorezinha. Ó, minha mão tá até suja da pasta que eu tava tingindo. Ó, ele é uma arvorezinha. Acho que deu pra ver, né? Ó, ele é uma arvorezinha. E aí a gente vai cortar uma pasta americana verde e vai colar por cima. E o outro, eu quero fazer uma carinha de Papai Noel, tá? Então a gente vai decorar um com o rostinho do Papai Noel. Fica bem legal também. Beleza? Então vamos lá. Boa noite pra quem chegou agora. Bem-vindos. Vamos lá, gente. Agora, vamos cortar primeiro a nossa arvorezinha pra já deixar ela pronta pra quando o nosso bolo no palito sair, a gente já tá aqui com meio caminho andado. Sabe o que eu esqueci de fazer? Eu preciso de um Perfex de amido. Eu esqueci de pegar, porque senão vai... Vamos ver se vai colar aqui, né? Se colar é ruim, né, gente? Então a gente usa o amido pra pasta não... Eu acho que vai dar, mas de qualquer jeito é melhor pras outras partes. Não sei se tá aí ou se tá no outro armário. Gente, quando a gente trabalha com pasta americana, assim, igual hoje aqui, deu uma garoada e parou. Foi muito rápido. Mas o tempo tá um pouco úmido, então a pasta, ela tende a estar um pouco mais molinha, né? Então o que que a gente faz? A gente pega um Perfex, eu nem vou usar ele inteiro, vou usar só metade. Tem gente que gosta de, em vez de usar amido, usar açúcar de confeiteiro. Mas eu já acho a pasta super doce, então eu prefiro utilizar o amido mesmo, tá? Então aqui, ó, a gente coloca um pouco de amido e vamos fazer tipo uma peteca. Uma petequinha, ok? A gente corta um pedaço aqui da lateral pra conseguir dobrar. Ó, tá vendo? Como se fosse uma petequinha. E aí pega aquela outra parte que cortou e amarra. Tá? Dessa maneira você não tem excesso de amido. Porque se você jogar com a sua mão assim, acaba caindo muito num lugar só. Então vocês fazendo dessa maneira aqui, não tem erro, tá? Ó, aí a gente consegue passar aqui sem ter muito excesso. Beleza? Então aqui, ó, eu abri a minha pasta e aí eu vou vir com o meu cortadorzinho. Deixa eu pôr vocês mais pertinho aqui de mim. Acho
Fica assim, tá melhor, né, gente? Ó, abri a pasta e aí eu vou vir com o cortadorzinho aqui, ó. E vou cortar, tá? Ó. Certo? Cortei. Aí eu tiro com cuidado pra ela não quebrar. A gente pode usar até uma esteca aqui, ó, pra ajudar a tirar. Aí a gente sempre dá acabamento, porque ele fica com os pedacinhos assim mostrando. Então a gente dá acabamento aqui na lateral, pra ficar um trabalho bem bonito. Tá? E aí ficou uma arvorezinha, uma coisa mais lindinha, gente. Muito fofa, né? E aí eu vou pegar uma partezinha bem pequenininha de pasta americana vermelha. E eu vou fazer umas micro bolinhas, tá? Mas tipo, são micro mesmo. Muito pequenininhas. Tá? Ó, pega um tiquinho de nada, ó. E vou fazer umas bolinhas aqui pra colocar na minha árvore. Que vai ficar bem delicadinho. Mais um pouquinho. Ó, e faço umas mini bolinhas. Tá, ó, mini bolinhas, faço aqui e aqui. Gente, comentem aí pra mim se tiver longe, que aí eu deixo a câmera de lado aqui. Ou se tá dando pra ver. Comentem aí, por favor. Ó, mais uma bolinha. Aí você vai fazer algumas bolinhas aqui pra colocar na nossa árvore, pra ficar bem bonitinho. E tenta fazer mais ou menos do mesmo tamanho, né? Pra não ficar assim uma coisa esquisita, desproporcional. Dá pra ver? Tá ótimo. Ah, então tá bom, gente. Obrigado pelo feedback aí. Então, ó, vou fazendo as bolinhas pra minha árvore. E aí, eu vou colorir aqui um amarelo. Pra passar um amarelinho ali que vai ficar bonitinho. Ou deixa eu ver se no branco fica legal, vamos ver. Deixa eu só passar um álcool na mão, porque pasta vermelha é uma coisa, ó. Já mancha tudo a mão. Oi, Edja, tudo bem? Oi, Givanete, tudo bem? Bom, vamos lá. Aí a gente vai fazer aqui como se fosse aquele festão da árvore, sabe? A gente vai fazer um festão aqui, só que branquinho. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir ele bem fininho. Acho que aqui foi até muito, pode tirar um pouco. Vou abrir ele bem fininho. Amor, eu preciso daquele potinho que é, sabe, baixinho, pequenininho, com água. Branco? É aquele amareladinho, pequenininho. Não, aquele que é bem pequeno. Bem baixinho. Eu acho que, sim. Acho que ele tá ali, não tá? Na parte junto com os copos. Que eu preciso de água pra colar aqui. Ó, gente. Então, ó, vai afinando o máximo que você conseguir. Vai com a ponta do dedo. Obrigada. E aí, gente, vocês podem utilizar ou CMC como cola. Ou, aqui no caso, eu vou utilizar água. Porque é um trabalho pequenininho. Então eu não vejo necessidade de fazer o CMC, tá? Mas o CMC vocês encontram em loja de confeitaria. Aí, gente, vocês pegam um pincelzinho, tá? Esses pincéis aqui eu compro em lojas de papelaria mesmo. Não compro em lojas de confeitarias porque na loja de confeitaria é muito caro. Então a gente opta por comprar nas papelarias mesmo. E aí, gente, aqui, ó, eu vou trançar daqui pra cá e daqui pra lá, tá?
Então, ó, eu vou passar um pouquinho de água aonde eu quero que fique o meu desenho. Peraí, deixa eu só virar pra mim pra passar água, porque senão eu vou fazer ao contrário aqui. Certo? Passa onde você quer que fixe. E aí vamos começar colando o nosso festão, ó. Tá, ó, cola a primeira parte. E aí eu vou para as demais. Então, vou colocando aqui, colei. Aí eu volto ele. Se não ficar bom, vem com uma esteca, ou não tem esteca, pega uma faquinha, tá? Não tem problema. Pra tudo a gente dá um jeito, não é mesmo? Ó, certo? Fiz isso daqui, aí eu vou jogar pro outro lado. Ó, foi muito, volta um pouquinho aqui. E coloco aqui e só finalizo voltando ele pra cá. E aí aqui a pontinha eu corto, certo? Aí ele vai ficar, ó, assim, como se fosse o festão mesmo que a gente coloca na árvore. Beleza? É só dar uma ajeitadinha pra ficar mais bonito. E aí a gente vai vir com a bolinha. Como a bolinha é muito pequenininha, eu acho que vocês nem devem estar enxergando pela câmera, mas elas estão aqui, ó, nessa região. O que que eu faço e indico vocês fazerem? Pega o pincel, umedece o pincel, tá? Tira o excesso, passa a colinha, passa a aguinha onde você quer fixar e vem com o pincel molhado, segurando aqui a sua bolinha. Eita, não quer segurar. Peraí, vamos com outro pincel então, vamos ver se esse aqui fixa. Ó, fixei aqui no meu pincel, eu coloco aqui, que é mais fácil do que vocês ficarem tentando pegar aqui, que às vezes vocês acabam, às vezes a gente acaba amassando, tá? Ó, às vezes ela cai mesmo, gente, é normal, tá? Ó, peguei e coloco onde eu quero ela. Tá, ó, tá começando a aparecer. Aí aqui é a mesma coisa. Colo onde eu quero ela. Ó, essas não querem vir de jeito nenhum. Vamos tentar com a mão, ó. Só que aí sempre, ó, tá vendo como é difícil segurar? Porque ela é muito pequenininha. E sempre tomando cuidado pra não deixar ela meio quadrada, meio esquisita, tá? Gente, compartilhem aí a live. Tem pouca gente aí ainda. Vamos lá. Ó, gente, coloco aqui. Tá ficando muito fofa essa arvorezinha. Ó, gente, acho que faltou uma aqui no meio. Vou colocar mais uma ali no meio. E, gente, importante, outra coisa aqui que eu não comentei. Vamos comentar agora. É, a pasta americana, ela sempre tem que ficar assim, ó, no saquinho, tá? Se tiver um dia muito seco, você deixar igual eu deixei essa verde aqui, ó, ela já começa a ressecar. Então, você tem que dá uma sovadinha nela e volta ela pro saquinho dela, tá? Porque se deixar ela aberta, ela seca e você acaba perdendo, tá bom? Então tomem cuidado com isso daí também. Ó, vamos umedecer aqui onde a gente quer colocar. E pronto.
Ó, gente, olha que fofura. Vou levar bem pertinho pra vocês conseguirem ver. Olha que fofura que fica isso aqui. Depois, no palito, vocês vão ver melhor no bolo no palito. Tá? E aí, aqui em cima, pra ficar bonitinho, eu vou pôr uma bolinha branca. Ou se você tiver aquelas estrelinhas de confeito, eu não sei se eu tenho aqui, mas eu acho que não. É, vocês podem colocar também, tá? Mas aí vai do gosto. Eu vou passar, acho que um pó dourado aqui, peraí. Pra ficar mais bonitinho. Opa. Passar um pozinho dourado, que aí vai ficar bem bonito. Ó, tem um pozinho aqui. Esses pozinhos dourados vocês também encontram em lojas de confeitaria. Tá, ó, só pus na tampinha já é o suficiente, ó. E passo a aguinha onde eu quero fixar. Nesse caso aqui, como a bolinha é um pouco maior, eu vou fazer um furinho com a minha esteca pra ela fixar aqui dentro, ó, tá? Então, ó, vou fazer um furinho. Só pra ela não cair depois. E aí a gente pega aqui e coloca. Ó, que fofura, gente, que ficou. Muito bonitinha, né? Então vamos lá. Agora, amor, você pode ver pra mim se o pirulito já tá bom? Aí a gente já recheia, já leva ele pra geladeira e depois eu já faço o Papai Noel e a gente já finaliza. Já tô em cima do horário. Ó, gente, aqui ficou opaco a forminha, é porque já tá bom, tá? Então, a gente já vamos fazer, a gente vai fazer o que agora? Vamos pôr esse pra cá. Dá uma organizada aqui, peraí. Ó, uma bolinha veio no mini aqui. A gente vai rechear isso daqui. Então, ó, aqui eu tenho a minha trufa de panetone. E aí agora eu vou começar a rechear. Tá? Aqui, gente, é muito fácil, tá? De mexer com essas forminhas da forma suíça. Então, vocês vão colocar o dedinho de vocês aqui na parte interna e vão ir puxando. Eu não gosto de fazer um processo que eu já vi algumas pessoas fazendo, de tirar o silicone e aí tentar tirar, tá? Nessa forminha não vai funcionar, tá? Porque o acetato da forma suíça, ele é muito mais firme. Então, tipo, ele dura muito mais do que os outros acetatos de outras marcas. Mas tem que saber utilizar, tá bom? Então, quando vocês forem retirar aqui, que ficou bom, é sempre coloca a mãozinha aqui dentro, só segurando levemente, tá? Também não pode pôr muita força, porque o chocolate é bem sensível. E aí, ó, a gente só vai puxando isso daqui, ó. Que aí, ó, fica certinho. Ok? Amor, você tira isso daqui, ó. Aí, gente, como eu coloquei excesso de chocolate, ele fica com essas bordas aqui, ó, tá vendo? Mas não tem problema, isso daqui a gente tira e utiliza de novo. Derrete, ó, meu saquinho de chocolate branco aqui. Acho que eu vou até pegar outro. É melhor. Ó, um saquinho aqui. E eu coloco e posso derreter de novo e utilizar de novo normalmente, tá? Então, ó, aí aqui agora eu vou tirar todo esse excesso. Com a minha mão mesmo já consigo, mas se quiser utilizar uma faquinha também pode, tá? Ó, mas aqui, ó, só de ir quebrando, como ele já tem o lugar certinho dele, ele quebra na onde
Tem que quebrar e depois a gente só dá acabamento, tá? Ó, super fácil, né? Alguém aqui que está assistindo a live já fez bolo no palito? Contem aí pra mim se vocês já fizeram, gente. Porque tá super em alta agora. É tendência aí vender isso daqui. Ó, vamos tirando todos os excessos. Pô, você pega duas colheres pra mim, pequena. Ó, gente, isso daqui utilizo de novo normalmente, tá? Posso até utilizar aqui pra cobrir. E aí, gente, ó, ficou assim, tá? Ó. Isso aqui. Certo? Agora eu vou colocar o meu recheio aqui e vou colocar o palito de sorvete. Palito de sorvete. Tá, gente? Então vamos lá. Tá no braço. Pera aí, gente, deixa eu só pegar o palito aqui. Ó, gente, vamos lá. Então a gente vai colocando aqui a nossa massinha. E aí, pra ficar ruim, pra ficar mais ruim isso daqui, eu vou colocar um pouquinho de ganache também. Vamos lá. Ó, aí, vocês, quando vocês forem fazer, né, que for fazer pra venda, pesem direitinho, né, pesem uma vez, e depois vocês já conseguem ter mais ou menos aí a medida que vocês vão colocar em cada um. Tá? Mas é, eu super indico pesar. E, gente, já entra lá no, em contato com a forma suíça, já pede essa forminha aqui. Não só essa, né? Lá tem um monte de forminha, um monte. Dessas de acetato. Tem embalagens também, super bacanas. Depois eu vou mostrar aqui pra vocês certinho. Ó, gente, coloquei aqui. Aí agora eu coloco um pouco da minha ganache, pra ficar mais gostoso aqui. Aí, antes da gente jogar o chocolate branco... Amor, você derrete esse chocolate novo pra mim? Eu acho que 30 segundos é o suficiente. Antes de eu colocar o chocolate branco, eu vou colocar o palito, tá? Ó. Então a gente coloca aqui. Aqui até sair pra fora o palitinho. Aqui eu tô utilizando o palito de sorvete normal, tá, gente? Mas em lojas de confeitaria, vocês encontram vários tipos de palito. Então dá pra vocês brincarem aí com as cores, ou você poderia, depois que ele estiver pronto, você pode passar uma fita de cetim também, que fica super lindo. Tá, gente? E aí ficou assim, ó, bem recheadinho, o palito sempre vai por último. Colocou o recheio, colocou tudo, aí coloca o palito e depois a gente cobre com o chocolate, que aí ele vai fixar esse palito aqui, tá? Enquanto isso, só vou lavar minha mão rapidinho, menos de um minuto já volto, pera aí. Voltei. Deu aí o chocolate? Uhum. E aí, gente, a
gente vai cobrir aqui, bem morto, que a gente já tá em cima da hora. Vamos lá. E a gente vai cobrir aqui, ó. Que é tudo cronometrado, gente. Pra não ficar cansativo também aí pra vocês, né? Eu acho que quando a live passa de uma hora, já começa a ficar... Já começa a ficar chato. Vamos lá, ó. A gente vai colocando... Bom, vou precisar de uma colherzinha. Da menorzinha de todas. Ó, gente, aí a gente dá uma batidinha só pro chocolate assentar, ó, tá vendo que ele já fica quase certinho, mas eu ainda gosto de vir com uma colher aqui só dar acabamento onde eu acho que tem que dar. Tá? Pra ficar bem bonitinho, pra ficar bem perfeitinho, né? Depois, o que ficar pra fora, a gente dá acabamento também depois cortando, tá, gente? Então, ó, passo aqui. Pronto, agora vai ser bem rapidinho, é só firmar e enquanto isso a gente já vai fazendo a carinha do Papai Noel pra gente não se atrasar. Tá, ó, fica assim, leva na geladeira de novo, firmou, tá pronto, só tirar, ó, amor. Agora é super rápido, gente. Bom, pra carinha do Papai Noel, gente, eu vou tentar fazer ela aqui em cima, tá? A gente vai fazer o seguinte. Primeiro de tudo, deixa eu só pegar uma outra forminha dessa pra eu ir medindo mais ou menos aqui pra não fazer errado. Ó, deixa só uma forminha dessa aqui de modelo. Bom, primeiro que a gente vai começar é com o rostinho. Tá? Do Papai Noel. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma pasta branca, tá? E aí eu vou fazer a cor, o cor de pele aqui. Deixa eu só achar o corante aqui. Aqui eu tenho um corante rosa bebê. Não tem o rosa bebê? Pega o rosa normal, vai dar certo, tá? Só que é um pinguinho que você vai colocar pra fazer o pele, tá? Então, ó, a gente vai colocar um pouquinho do rosa, tipo uma gota. E uma gota do amarelo, tá? Uma gota não, tipo, é só uma sujeira do amarelo. Senão fica muito forte também. Ó, e aí a gente vai misturar. Deixa eu pegar mais um pouquinho de pasta. A gente vai misturar aqui, tá? Ó. Ah, esse amarelo que eu peguei era o amarelo gema. Olha como ficou forte. Mas a gente clareia. Ó, a gente ficou muito forte. Pera aí. Pega um pedaço de branco. E pega um pedaço desse. Pronto. Ó, e aí a gente vai misturando aqui. Misturando, misturando. Até ficar no tom que a gente quer. Ficou muito forte? Pega mais branco. Ficou muito fraco? Põe mais corante. E assim vai indo, tá, gente? Pronto, ó. Pra mim já chegou numa corzinha aqui bacana. Que ela não tá muito rosa. E não tá muito amarelada. Acho que mais um pouquinho. Ó, gente, vocês conseguem ver? Acho que não vai dar pra ver a diferença. Então, com o branco do lado pra vocês verem, ó. Acho que dá pra ver levemente o tom, né? Então, vocês sempre vão aí testando até ficar numa cor legal. Então, sempre vai pôr um pouquinho, uma gotinha, meia gotinha, né? Uma sujeirinha de amarelo e uma gotinha de rosa. Tá? Então, aqui já deu. Aí, o que eu vou fazer? Vou fazer o fundo... Que vai ser o rostinho do meu Papai Noel. Então, amido de milho aqui. Aí a gente abre.
vamos deixar por enquanto esse daqui de lado, tá? Aí agora a gente vai fazer a parte da barba. E a parte da barba dá pra fazer de vários tipos, tá? Eu vou fazer um mais simplesinho aqui, tá? Mas vocês podem fazer ele meio arredondado, vocês podem fazer uma coxinha e marcar, ou fazer furinhos. Dá pra fazer de vários jeitos, tá? Eu vou fazer uma aqui, que a gente sempre, ó, vocês podem ver, eu sempre tô, o quê? Sovando essa massa, sovando. Porque se você não sova, ela fica toda craquelada, fica horrível o desenho, tá? Então, aqui, ó. Prontinho. Aí eu vou abrir isso daqui. Não vou deixar ele muito fino igual o rosto, porque o rosto ele vai ficar no fundo. E a barba eu quero ela um pouco mais alta, tá? E aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou cortar em um formato como se fosse uma coxinha, tá? Tipo um bico de uma coxinha, ou um triângulo, pode ser também. Então, ó, eu vou fazer isso aqui, ó. Vamos medindo aqui, né? Porque tem que ficar... Tá. A gente mede com a forminha... Então, tem que ficar mais ou menos assim. Aí, a gente dá o acabamento. Deixa eu medir aqui. Deu. E aí, gente, a gente vai dando uma arredondada, porque não pode ficar aquele bicão aqui, né? Que a barba não é tão bicuda. A gente faz, começa a fazer assim, ó, como se fosse o desenho de uma barba mesmo, ó, com a ponta do dedo, tá? Ó. E vamos abrindo um pouco. Aí, pessoal, eu vou começar a colocar, ó, aqui já dá pra ter mais ou menos uma ideia de como vai ficar a nossa barba, né? Eu vou vir aqui com esse mesmo marcador... Tá? Não tem esse marcador? Pega uma faca, dá super certo também. E aí eu vou fazer riscos pra baixo, tá? Ó, eu vou fazer um risco aqui, outro aqui, outro aqui. Um do ladinho do outro, tá? Ó. Vai ficar mais ou menos assim. Beleza? Fez a barbinha? Aí a gente vai tirar essa parte aqui de cima... A gente vai tirar essa parte de cima e vai fazer o bigode, como a gente fez o festão da nossa arvorezinha, tá? Então, eu vou sovar aqui. E menos, aí. Aí, eu vou dividir duas bolinhas. E aí, eu vou fazer uma coxinha assim, tá? Ó, uma coxinha. E outra coxinha. Fiz a coxinha, olha se elas estão parecidas. E aí eu vou fazer duas marcações também, ó. Uma, duas. Que vai ser do meu bigode. Uma, duas. E dou uma amassada também. Começo medindo aqui pra ver se tá bom. E aí, essa pontinha, gente, da coxinha, a gente pode deixar ela bem fininha e levemente subir ela pra cima, ó, tá? Ó, pra ela ficar assim, ó, com essa alturinha pra cima. E aqui a mesma coisa, ó. Vocês já vão ver de pertinho, vocês vão entender melhor. Certo? E aí, essa pasta aqui eu posso já... cortar. Amor, será que já tá bom aí? Não. Não? Tá. Aí só fazer o gorrinho tem que tá bom. Vamos lá, gente. Aí aqui eu terminei, coloco aqui, ó. E aí ficou a barbinha assim, ó. Certo?
Agora eu vou fixar essa parte do Papai Noel, tá? Então vamos lá, que é o bigodinho. Então eu passo a aguinha aqui e fixo. Passo uma aguinha aqui também e fixo. Bonitinho. Ó, gente, aí ficou assim, tá? A barbinha e o bigodinho. Muito fofo, né? Bom, vamos lá. A gente tem que fazer também com essa parte aqui que vai ser o nosso rosto. A gente tira um pedacinho e vamos fazer uma bolinha que vai ser o nariz do nosso Papai Noel, tá? É uma bolinha, só que você dá uma achatadinha nela, desse jeito, tá? Que vai ficar aqui em cima do nosso bigode, da nossa barba. Vamos fazer também o olhinho. Aí o olhinho eu vou fazer dessa vez uma bolinha preta, tá? Ele é bem pequeno, tá, gente? Ó, isso aqui de pasta é o suficiente para fazer os dois olhinhos. Então, a gente abre aqui ele, corta. E aí a gente consegue fazer os dois olhinhos do nosso Papai Noel. Prontinho, gente. Agora a gente vai fazer a parte branca do nosso gorro. E depois vamos abrir a parte vermelha, que eu sempre deixo por último, porque senão você começa a manchar as outras peças, tá? Então aqui, ó, já tenho essa partinha branca, que vai ser a parte do gorro. Então, ó, faço bolinha e aí eu faço como se fosse um cilindro, que é nesse formatinho aqui, tá? Que esse vai ser a parte do nosso gorro. Então, ó, aqui já tá o meu rostinho, minha barba, o meu gorro. E vamos agora abrir aqui a parte vermelha que vai ser do nosso gorro. Antes disso, tem que fazer a bolinha branca também do gorro, que eu já tava esquecendo, né? Ó, vamos fazer uma bolinha. Aí, eu deixo ela com a pontinha só pra eu fixar na parte vermelha. E aí eu gosto de vir com um palito, com uma esteca, com alguma coisa e fazer uns furinhos. Que aí vai ficar parecido com o gorrinho mesmo. Fica assim, bem desproporcional mesmo, tá, gente? Ó, desse jeitinho. Beleza? Que vai ser a partinha do nosso gorrinho. E aí, finalmente, eu pego a parte vermelha, que vai ser a parte do nosso gorro. Amor, se ainda não tiver, coloca no freezer, porque eu preciso encerrar, que já deu 8 dias. Aí, gente, aqui eu só tô abrindo a pasta, e aí eu vou cortar no formato de um gorrinho. Ou não tenho nada pra cortar, faz uma bolinha, faz uma coxinha e amassa, que dá super certo também. Amassa, ó, tá? Também dá super certo. Aí, ó, o gorrinho vem aqui. Pasta americana é bem legal de trabalhar, só tem que ter paciência e vontade, né? Tem gente que não gosta. Eu tenho um aluno meu que tá em curso de confeitaria aí, fica, não vê a hora de chegar a pasta americana. Quando chega, aí fala que não gostou. É inacreditável, né? Ó, gente, nosso bolinho. Agora, ele ficou com essa rebarbinha? Só que aí eu venho com uma tesourinha aqui, ó, e dou acabamento. Pra ele ficar bem perfeitinho. Gente, fica muito lindo e saborosíssimo isso daqui. E aí vocês podem brincar aí nos sabores, fazer do sabor que vocês quiserem, tá? Ó, gente, certo? E aí agora eu vou começar a colar a carinha do meu Papai Noel. Primeiro começando pelo meu rostinho. Então, eu vou colar nele inteiro aqui,
Peraí. Eu vou colar um pouco menor do tamanho dele, tá, gente? Mas eu vou colar como se fosse o quadradinho mesmo do nosso bolinho. Prontinho. Aí, pra colar aqui, pode ser com chocolate ou com a água, tá? Mas eu indico vocês colocar o chocolate que ele vai fixar mais rápido. Como eu vou querer virar aqui pra vocês, eu vou colar com chocolate essa primeira parte e as demais que não vai ficar em contato com o chocolate, eu vou colar com a água mesmo, tá? Igual aqui, ó, a partezinha da babinha, eu vou colar com a água, tá? Então, vou passar a água aqui atrás. Sem muito excesso, tá, gente? Se passar água demais, em vez de fixar, vai cair, tá? Ó, põe a minha barbinha aqui. Aí a gente vai olhando. Comecei colocando a barbinha. Aí vou medir meu gorro aqui. Preciso abrir ele mais um pouco na lateral. Diminuir ele aqui um pouquinho, que agora ficou grande. Pronto. Aí a gente coloca aqui o nosso gorro. A gente coloca a parte branca. Gente, já vou mostrar pra vocês, tá? Fica bem fofinho. Ó, deixa eu mostrar pra vocês como que tá ficando, tá? Ó, e a gente tá fixando aqui. Fica muito lindo, né? Aí agora a parte do gorrinho ali. Também vou colar com água, tá? Eu passo só aqui, ó. E aí, pro olhinho, gente, eu faço um furinho pra eu fixar o meu olho, tá? Então, ó, faço aqui um furinho. Outro furinho pra bolinha ficar lá dentro, tá? Ó, vou mostrar pra vocês de pertinho. Tá, ó. Fiz dois furinhos, não sei se dá pra ver, porque a luz aqui é tão forte. Ah, agora deu. Ó, dois furinhos pra fixar o meu olho. Então aí eu vou pegar aqui, vou molhar dentro desse buraquinho que eu fiz, ó. Umedeço e fixo a bolinha preta. O outro também já umedeci e só fixo a bolinha preta. E aí, tá faltando o narizinho do nosso Papai Noel. Vamos marcar aqui mais um pouquinho. Olha, gente, que fofura que fica. Muito lindo, né? Muito fofinho. E dá pra vocês fazer pinguim, dá pra vocês inventarem moda aí, hein? Dá pra vocês fazerem vários modelinhos aí que fica bem legal. Vou só finalizar aqui com o da árvore. Gente, se ficou alguma dúvida, esse é o momento. Vocês pegaram aí, né, o nome da forma suíça. Gente, me segue lá no Instagram. Eu posto muito conteúdo bacana lá pra vocês sempre. É, quase que diariamente. Tenho também canal no YouTube, que também tem bastante receita legal lá que vocês podem pegar. Que também eu foco bastante nessa parte de
de face venda mesmo, para vocês conseguirem vender. Ó, gente, aqui a arvorezinha, eu vou passar um pouquinho de chocolate branco para fixar aqui. Então dá para vocês pegarem bastante coisa legal lá nas minhas redes sociais, tá? Tá aí nos comentários, mas para quem não viu, é @chefcarolinchefe. É super bacana as coisas que eu posto lá pra vocês. Deixa eu só cortar um pra vocês babarem agora com isso daqui, que é sensacional. Eu vou deixar esses dois bonitinhos inteiros, tá? Deixa eu pegar um pratinho aqui. Ó, gente, vamos lá. Deixa eu colocar aqui no Papai Noel. E ali, aqui em cima, eu vou cortar um pra você. Ou melhor, fazer o contrário. Deixa esses pra cima. E aí, o que eu cortar, eu corto aqui embaixo. Pra não sujar os bonitinhos, né? Deixa eu pôr isso pra cá, pra vocês tirarem um print bem bonito, compartilharem aí nas redes sociais. Me marca, tá? Marca o congresso também. O congresso tem Instagram. Dá pra vocês marcarem também. Tá, pessoal? Ó, olha que lindão que ficou. Vamos pra uma... arrumar os cabelos, né? Vamos tirar um print aí bem bonito, bem bacana. Ó, gente, que lindo. Muito fofo, né, gente? Olha o da arvorezinha. E aí, gente, aqui só uma ideia pra vocês, tá? Vocês podem inventar moda aí. Amor, pega uma faca pra mim, pra eu cortar pro pessoal ver. Eu já tenho que encerrar, porque já tô atrasado 10 minutos. E aí, gente, vocês gostaram? Comenta aí pra mim se vocês gostaram. Oi, Carminha, tudo bem? Muito facinho de fazer, né, gente? Depois vocês assistem a live com calma. Se tiver dúvidas, vocês me chamam que eu ajudo vocês, tranquilo, tá? Pode me chamar lá no direct do Instagram. Só não me manda mensagem no Messenger do Facebook. Porque tem um monte de gente esquisita que fica mandando mensagem e aí por lá eu não respondo. Mas pelo Instagram eu respondo. Tem um grupo do Telegram também que eu respondo. Qualquer dúvida também pode perguntar aqui no grupo da Aline, nos comentários dessa live. Ou também pode entrar em contato pelo Telegram do Congresso também, que também tem. Tá, gente? E aqui eu vou cortar pra vocês babarem agora como que ficou isso daqui. Vamos lá. Abaixa aí um pouco, amor. Aqui, ó, só põe isso lá pra frente. Isso, isso, mais um pouquinho. Aí. Olha, gente, vamos lá, vamos pra hora da verdade agora, hein? Deixa eu pôr meus bonitinhos pra cá, pra eles não sujarem. Olha isso daqui, gente, que sensacional. Olha isso, por dentro. Maravilhoso, né? Pra quem chegou atrasado, igual você, Carminha, vai ficar salvo, tá? A live fica salva aqui no congresso, beleza, gente? Aí vocês podem estar assistindo depois, tá bom? Todas as lives ficam salvas. Ó, gente, espero que vocês tenham gostado. Comentem aí, deem coraçãozinho aí, isso ajuda a gente bastante, tá bom? Depois, qualquer coisa, se vocês quiserem entrar em contato com a Forma Suíça, não conseguiu pegar aí, pode entrar em contato comigo que eu passo tudo certinho pra vocês, passo o nome da forma, tudo bonitinho. Beleza? E os ingredientes também, depois a Aline vai estar postando lá no grupo do Telegram, ok? Obrigado, Simone, obrigado, Aline, obrigado, William, também, por me ajudar. Obrigadão, gente, pela presença de cada um aqui. Me sigam lá nas redes sociais, que eu sempre tô postando coisa legal, hein? Um beijo e assistam as próximas lives aqui do Congresso. Tchau, tchau, gente! Ah, ó, a Simone acabou de falar que as aulas ficam salvas e depois vão para o YouTube. Legal, do YouTube eu não sabia. Mas legal, gente, então dá pra vocês assistirem bastante. Tá bom? Beijão, brigadão, tchau, tchau!